Gente, tudo bem? Já na tarde aqui, né? Mas vale ainda. Passando aqui pra dar um oi pra vocês, dizer que tá tudo certo. Essa semana foi muito corrida. Ó, os galos cantando aqui. Foi muito corrida e não deu tempo de chegar muito aqui. Mas essa semana agora, próxima, eu vou estar bastante aqui. Eu queria deixar uma frase pra vocês. Muito legal. E é: acredite em você, acredite no seu trabalho e acredite nos seus sonhos. Muito bom, né? Que a gente tem uma semana iluminada, cheia de coisas boas, um monte de coisas boas mesmo, tá? Um abração.